Esse vai assustar esses dois bobocas completamente. Vamos, Pé de Pano, vamos explorar a nossa casa nova. Yahoo! Yahoo! Sou o Cavaleiro Fantasma do Céu! Hã? Oh! Você é o fantasma do Wild Bill Rico. Não fale! Não fale, Hiccup! Rico! Oa! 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 Você viu isso? Ele não é fantasma. Essas pestinhas têm que ir embora daqui.